devrais pas prendre une baille. Enemy dropping into the AO. Okay. Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Voltei a morrer, foda-se. Até tenho pena do Marco. Eu por acaso até tenho pena do Marco. A mim não me aparece. Quem leva o rapaz? Um rapaz, onde todas as mensagens que um gajo manda de um ou outro aluno. Pá, isso é na consciência de cada um. Mas não deixa de ser boa pessoa também. Não deixa de ser uma pessoa. Uma besta de caralho. Eu disse que era boa pessoa, não era que é a melhor pessoa. Mas onde é que tu viste que ele estava no único? Caralho. Baixo, mas em baixo foi há bocado. A mensagem em baixo do lado direito foi há bocado. Get yourself a proper warm-up, we'll be deploying soon. Meu último. Pois já, né? This is my last one for now. Até é de correr bem. Era um top 5 ou um top 10, no mínimo. Foda-se. Não morreste mais cedo, tenho uma pontaria. Grenade out! Gorin stunned! Take an enemy fire! You're done warming up. Stand by for deployment to the war zone. Então, e já houve malta que já foi banida da PS5, caralho. Tipo, quando tentas fazer. Como é que é? Para ter jogos, tipo, tens os jogos todos à borda, poder jogar. Não! Que foda, metes a mão de CV na consola, o caralho, para ter os jogos todos à borda, caralho. Onde ficam quase todos instalados. Yeah, tipo, já a malta banido. Está a ver essa coisa. Olha, queria contar contigo. Got a heal up, yeah. Ok. Estás, sabem para que é que está o helicóptero, não sabe? O marão está cá? Estou cá, estou. Teammate has been designated as a high-value target. Guard them at all costs. Clear to engage all targets. Está aqui fumo para caraças. A culpa é tua, não é dela também. Tens a porra com ela por causa disto. Eu vou ver este meu animal, foda-se. Está fumo para ela não estar aqui muito tempo. Eu juro que não tenho ninguém. Quando eu sou outra sniper, eu tenho uma arma e depois... Oh, é por aí. Ninguém me dá... Parece. Ninguém me vem buscar. Ah, ao menos já desta vez é o Amaral. Pensei que são os dois amigos.
Pay attention, you'll be out there soon. Get ready to fight, you're next. Tendré que usar así de aquí, que suena muy para mí. Win here and you return to the front line. You lose, your fight is over. Sort them out buscar. Or capture the objective. Helicóptero qualquer. Eu acho que eu tô achando, mano. Foda-se. Eu não acho muito exagero. Então tu marcaste, responde só isso. Já morreu. Vai aqui. Yeah, you kicked their ass. Stand by for redeployment. Onde é ele? Tanto corpo aqui, foste tu? Deixaste aqui um corpo. Ah, não, é uma pedra. Foda-se, onde é que me estão a dar tiros, caralho? Olha, está aqui um gajo atrás de mim, está aqui um gajo onde eu estou, olha. Vamos foder, olha, puma. Foda-se, o gajo tinha acabado de chegar no teto. Estava só ali. Passei uma ferro com uma pinta. Passei uma ferro. O gajo nem sabe onde é que veio. Desculpa lá, filho. Quando eu morri só estava um gajo que apanhou o moto. Foda-se. Vem já aí, gajo. Tenho de pôr as putas já. Olha aqui. Olha aqui da gajo, caralho. Olha aqui, gajo Miguel. Tenho ali outro. Tenho ali outro comigo. Caralho. Closing in. Your teammate is redeploying. Stand by. Contract complete. Most wanted defended. Vou chegar aí. Zero! Já passei três a ferro, caralho. Estavam aqui dois gajos, estavam aqui dois gajos, mataram-nos. Eu passei dois gajos a ferro agora, por isso. Se calhar podem ser esses. Não, não. Foram esses, foram para aí, né? Estou para aí. Sei lá, matei três. Eu matei, matou que estava com o Most Wanted, que eu finalizei. Pronto, você... esse era só um, esse era só um. Foi Team Wipe, e agora esses dois que eu tropei também foi Team Wipe. E aqui placa, já vai. Oh, Eldar, desculpa, lá tarde tem muita arma. Às vezes temos que mudar. Não é de placas, cara, não é de placas. Agora já tens, valeu. Olha, está aqui sim. Estão aqui mais? Ou China, se quiseres estão aqui. Tenho 8, caralho! Your teammate has been marked as a high value target. Nossa, não tem mais, não tinha. Olha que marquei um carro, só assim. Ah, está aqui um caminhão. Heads up, spotted a vehicle. Tenho um bicho. Vendor marked. Quero ir à compra, você? Eu gosto. Esse swap tu está um bocadinho estragado. Onde sou minha? Foda-se, está menos notada. Não era mal irmos à compra, não? Bora, vou indo que eu já vou voltar. O China já tens dinheiro, o China, tu? Não, estou pobre, caralho. Espera aí, vamos me comprar para aquele lado. Há quem ir a essa aí no meio? Caralho. Eu vi. Friendly UAV overhead. É que não sei se encontrou com o meu fantasma. Ai o helicóptero, ai o helicóptero, ai o helicóptero, ai o helicóptero. Estou sem querer. Ai foda o helicóptero. Ai foda o helicóptero. Ai que sai. Obrigado, mano. Não tirou vida a essa merda? Tirou, está quase a morrer o helicóptero. Eu já ouvi. Isso foi sempre o helicóptero. I'll drive, strap it. Deixa-me aqui este caralho. Aí eu está aí o Mosconto, está aí. Olha isto. Isto são gajos a guardar aqui um minuto. Temos aí o Mosconto daí dentro. Está aqui, está aqui. É guardar. No princípio não vou bater a bota. Limpei o pessoal todo que havia aí. Olha o dano que eu tirei. Veja o dano que eu tenho e as coisas que eu tenho. Foda-se.
Sou cheater, caralho. Vamos ver. Ah, tá. No máximo, quando eu estou a ouvir, peguei para ver buscar. Já estou aqui para preparado para o contrato. Ainda assim, já tem bastante. Olha, apanha cá, está na caia. Mas só para continuar, se quiseres, podes apanhar tudo. Não, não, preciso, eu estou a apanhar é bolas. Vai bem. Vai até aqui bolas. Mas, tens no estádio, olha. Yeah, find us the hero. Eu bolas, estou cheio. Depois de ter atropelado aqueles três, fiquei cheio de bolas e plantas. Não sei quem era o colete, era teu, o colete, bro. Não, era do, acho que era do gajo. Contract complete. Most wanted, defended. Your teammate has been marked as a high value. Eu não deixo o gajo dizer, tipo, conseguimos defender com sucesso. Já estou logo a apanhar. Olha um ghostzinho a sair. Querem que eu apanhe o loadout para a parte de trás do caminhão? Não deu. Onde, só um. Tá. Tá, dá. Yep. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Estamos sempre dentro da safe, caralho. Queres ver? Quero, está aqui minha isso. Está complicado isso aí? Perfeito. Mas tu estás quase a 2 km de nós. Eu faço, está. Olha, um sítio que eu sei onde não foi ninguém foi aqui. Há bocado quando eu fui buscar o caminhão, estava a da caixa a fazer barulho, mas não. E não vi mais. Isso. Quiseres, não está aqui ninguém. Ah, não, não. Há bocado quando eu passei aqui, estava a fazer barulho. Não estou aqui ninguém. I'll take this one. O Will era que precisa de arma. Outra. Outra. Então, isto vamos ganhar 6 e 6, 12 e 6, 18. Aqui o cara quase incluído. Já sei agora. Mas pode deixar isto um bocadinho. Sol, não tem de mexer. Foda-se, eu estava a ficar com frio com as janelas abertas. Ah, por acaso agora estou fixe, já tenho que desligar os aquecedores e tudo, já estou fixe. Não, estou aqui, parado. Então, mas eu tiro o caminho daí de baixo. Depois vou marchar atrás, como sempre. Ah, bem, na garagem há duas. Aqui em cima há outras. Move position. Olha, ninguém foi mesmo para estas caixas, estão tudo porta fechada, ou não? Nem sei, mano, estou a dar sniper ver. Estão, estão todas portas fechadas, não, elas não são batidas. Pai, ninguém foi aí. Então estão a ficar cada um com mais 10 minutos. Não vês ninguém à volta, estás tranquilo aí. I'll fly that thing. Não, está tudo fechado. Most wanted, defending. Não, pai, não está nada. Olha o Maró, queres ver? Está aí outra. Olha aí. Está em cima, já, está em cima. Está em cima não, está. Está aí embaixo. Olha, precisa de strike, precisa de strike. Isto agora é só gozar a fazer esta merda. Foda-se. Eu fiz 3, se não me engano. Já fiz, estás agora a fazer um? É o meu recorde. É o recorde. Aí. Estão abertas? Recebi uma informação aqui do nosso colega. Quais casas? Ele está, mas ele não está nas casas. Ah, ok. Então, só, eles não foram ao Rio de Baixo, então. Não, estava a ver as casas onde estavas a olhar. Ah, da rua daqui de cima. Ah, daí de cima.
Olha aí, eu tô. Olha aí, isso parece uma exposição automóvel. Ela já foste ao lado? Gostas disto? Estou. Vai com um gajo com uma coroa e tudo. Foda-se. Foda-se, ninguém vem aqui, caralho. Estou com medo. Isto. Está tudo quase. Está quase tudo aqui para as duas, só para avisar. É, só nós já estamos com três. Só nós não, o meu príncipe. Deve haver equipas de uns também, por isso. Um gajo aguenta aqui um minuto e meio também. Ou seja, eu sou tudo bom. Pô, somos todos para os 25 quase. Vais aterrar? Vais te foder, isso vai dar merda. Isso vai dar merda. Isso vai dar merda! Se eu sair só para dar rimeiro. Rebentou com ele. Ui! Ui! Oh, bonito. Grande exposição, eu comprava assim. Deixa eu me dar uma volta com isto. Ai! Oi, está a perder? Não, acho que agora tirou lá, tirou lá. Está a perder vivo. I'll fly that thing. Pois. Me deu aí uma boa descida. Eu quero ir para onde? Este cara quer ir para onde? Vamos aqui. A sério? Foda-se. Ainda bem que chamei. Eu comecei a ver muito fumo a sair. Foda-se, isto é mesmo a gozar. Ainda se faz mais outro. Temos que comprar o Evis. Acho que não há dinheiro para isso. Acho que não há dinheiro. Acho que não há dinheiro para o Evis, é o Marão. Se nós estamos com um bónus no próximo contrato de 180. Eu mando já o Evis. Vamos para esse Revives e máscaras. Yes, mas. Já só tenho. Vou comprar agora um tipo de equipe. Gajo aqui. Cara. Gajo aqui neste caminho. Ah, são três, vamos ir para lá de retirarmos os gajos. Gajo aqui. Heading this way. Heading in. Everyone's in the safe zone. Duas equipas aqui. Duas equipas aqui. Olha aqui. Olha aqui um corajoso como eu. X-ray. Quer ir para onde? Let's go. Temos aqui este moço lanta. Be advised, friendly precision airstrike inbound. Acho que é para apanhar aquela merda, mas não quero apanhar. Não, na casa, ali na casa. Olha aqui o carro, olha aqui um carro. Não é um carro. Estou a olhar contigo, estou contigo. Morre. Está um na esquerda, Amaral, na casa da esquerda. Foda-se. O carro já saltou fora, já deve ter morrido. Estou aqui a. Este, é isso, veículo destruído já. Está ali também. Tá. Boa, Helder. Team Wipe. Team Wipe. Boa, está tudo bem. Estou a quebrar no caralho. Foda-se, nós estamos a gozar com este servidor. Pai, desculpa-se. Se nós não ganharmos isto, somos os merdas, só para avisar. Vão ter de mudar o nome do grupo para os merdas. Olha, ok, toda a gente já tem coleta. Tenho. Todos, não vou apanhar este. Eu estou atento a esse controle, se alguém apanha. Hold drive.
Eu estou. Aí vai 8400 cada um. Ai que caralho. É com vocês, sim ou não? Be advised, your teammate has been marked as a high value target. Keep him secure. Certo, força ele. Eu fui atrás. 8400 cada um, caralho. Nós passamos, temos neste momento 40 mil. Passamos de tipo, ué. Fui no que ia fazer com eles. Gas is moving in. New safe zone located. Ah, temos mais alguém aqui. Vou acampar ali. Não, olha aqui esta casa. Está fixe. Oh, Amaral, queres que vá para aí? Não, caralho, eu queria trocar esta merda, agora não consigo trocar isto. Ok. Foda-se, tenho um rato muito rápido. Agora tenho que atualizar esta merda toda agora. Oh, foda-se. Dá para atualizar o rato? Dá, mas... Isso aqui deixa de funcionar. Se calhar. Tem duas minas nas escadas, só para avisar. Acho que já voltou. Tchau. Anda caralho, isto é muito desincronizado. Estamos na boa, estamos no meio da... Ui, estamos no meio da zona. Olha, Elder, anda para aqui, estás sozinho. Pá. Está muito rápido. Há gente aqui. Everyone's in the safe zone. Wait. We're good. E vem mesmo. E vem mesmo. Já está no sítio certo. Cuidado, tem... Vem gente. Vá, seguir. Estão a subir. Eu tenho 2 minas na porta. Ali nas escadas. Não acertou ninguém. Está morto. Toma a porta. Foda-se, estou no chão. Espera aí. Vem do lado, tem na da casa desse lado, tem um gajo de rocket. Um gajo aqui de rocket. Está surto, Elder! Como é que tu foste, Elder? Está morto? Já tirou-lhe a vida toda. Nem tu tinhas ido. One down. Eu não percebi porque saíste da casa, caralho. O gajo fodeu-me com o rocket este cabrão. Então, mas eu já sabia que ele ia entrar, ele tinha de lá arribar e buscar dentro. Tens de ler o pensamento deles, aquilo que tu fazias, tinhas de esperar que tinhas de entrar para salvar os teus colegas. Pronto, e ele entrou e fodeu-me, tirei as plaquinhas todas. O caso estava a morrer, a filha da puta, acertou 2 tiros no rocket. Eu vi, foi pela minha esquerda. Porque eu primeiro pensei, pronto, ele vai dar revive ao Amaral, que o Amaral está à minha esquerda, está dentro da casa. Olha para o coiso, estás fora da casa, eu com caralho. Olha, ganhaste. Mas o gajo está ao meu lado direito, tu foste para trás da casa, foi isso que eu não percebi. É isso que eu estou a dizer. Fiz um loadout aí perto de ti. Mas eu estou-me a cagar para o loadout. Most wanted contract marked. É aí, carro. Most wanted contract marked. Found a vehicle. Pronto, é isso, olha. Se buscar primeiro o carro. Foda-se. Parece que não, eu já... Olha, eu sei. Foda-se, meu, não te chateei, caralho. Tens de me chatear a mim, porquê? Chegais. Pois dizem, ah, matou-me. Oh. 8400, era o que eu tinha, ia ganhar se tivesse feito há bocado. Sim, faltava ter há bocado para caralho. Nós tínhamos 40. Ah!
Anda, caralho, acelera, puta! Foda-se! Goza-se, pá! Goza-se mesmo! Está lá um gajo ao Bético, caralho! Olha aí um gajo ao Bético, aí não viste? Caralho, caralho, caralho! Caralho! Tem um gajo à sua frente? Aí? Pensou, ali ó! Goza-se, pá! Vai ter que ir ao Dubai, meu! Foda-se, goza-se! Caralho, está cheio deles. Para de vir, cala. Se eu conseguir fazer esta merda, sou um sortudo do caralho, é aquilo que eu tenho a dizer. São 9 equipas, 19 gajos, dá basicamente 2 por cada equipa. Então, aquele pois, problema de contigo 19, pois. Contigo 19, pois. Dá 2 gajos por equipa e contigo 19. Caralho, entra, pá! A sobreviver por conta do caralho de mim. Já está a debatir. Estou ali, vou dar cá. Estou ali, vou dar cá. Os gajos, não vais para aí, caralho. Aí vai no caminho. Caralho! 22 segundos. Não diga que eu vou conseguir fazer esta merda. Doze segundos. Tem um sniper ali. Olha ali, está tudo dentro. Ai, que o caralho! Até a gente vai matar quem, caralho? Olha, vou chutar no ar, estou para quedas! Caralho, vou jogar no ar de paraquedas, todos deixas matar esses uns aos outros e depois fodeu muito. Estamos contra aqui, estamos... Não consegui fazer o moço todo, até nem acredito nesta merda. Está aqui gente, só para avisar. Está, a gente está no ar. Tá, olha, está aqui um gajo sozinho. Fodeu. Ai não, estou ali aos tiros todos. Aqui. Caralho. Olha aqui um gajo. Eu vou ver é mortos. Já vou aos mortos. Vai atropelando-os, vai atropelando. Vai atropelando, se esvias, atropela-os. Olha aqui um. Ah, puta merda. Está ali um, era só um, era só um. Gajo ao pé de mim, era só um. Aqui outro, está aqui outro, olha, está aqui um. Estamos contra 6. Vocês estão no ar ainda. Estamos de paraquedas ainda. E fodemos à cronhada, opa. Vamos isto é uma fodemos à cronhada. O gajo matou, estava sozinho. Mas o gajo está a se mexer, temos que nos mexer também. Mas está ele. Pois está. Vocês estão contra 6. Ele. Vocês estão contra 1, vocês estão contra 1. Still standing. Apostamos! Foda-se! Está ali, está ali. Já tem a faca! Pumba! Olha, guarda essa merda, meu, guarda essa merda para mostrar. Foda-se. Guardar o jogo todo. Quero o jogo todo, não, mas, quero o jogo mas todo. Mas pai, não, 20 minutos, não, 20 minutos para mostrar o resto. Eu quero o jogo todo, eu quero o jogo todo, eu quero o jogo todo. Ou guarda o jogo todo, se tiver espaço para o jogo.